Vamos para o ritual Araueté, o ritual indígena, os deuses canibais. Mais uma vez, a cênica no Festival de Parintins com o boi caprichoso. A volta do pajé. Esse ritual, ele é um relato de Viveiro de Castro, que no seu livro Deuses Canibais, ele conta que ele estava na aldeia Ipixuna e o pajé canipairô, em êxtase, se dirigiu às margens do rio Ipixuna e lá começou a cantar a canção Visão, que narrava uma batalha sua com o poderoso Icatirã, senhor das águas. E nessa batalha, ele previu sua morte, dizendo que seria devorado pelo poderoso Deus. Esse pajé de hoje, o canipairô, ele existiu, ele é um pajé real. Oferendas para o ritual. E aí vem os índios trazendo as oferendas. Os deuses desceram em busca das almas prometidas da canção Visão. E o Icatirã, gigante das águas, lá buscando a luta, vestido do ataque letal. E as candeias da galera, o grande xamã, o senhor do Arai. Olha nos olhos da fera e enfrenta a garganta voraz. Nação azul e branca em delírio. Presencia. Eu sou canipairô. Nesse momento, canipairô está tendo a sua visão canção e está começando a ver o terrível e o Icatirã. Desafiando o deus canibal que comia as almas. Os Araueté, eles acreditam que os deuses canibais têm que comer suas almas para eles poderem ficar divinos e ganhar a juventude eterna. Então, ser devorado pelos deuses canibais, para eles, é uma obrigação. Uma gigante pagelança no olho azul da Band. Milton Cunha, a revelação dessa alegoria gigantesca. O bom dela é que ela é toda pintada em tinta fluorescente. Quando a iluminação especial, azulada do bumbódromo, bate nos volumes pintados de flúor, tudo acende, tudo toma uma dimensão mágica fabulosa. Então, assim, ao vivo, o efeito da tinta fluorescente é impressionante. Começa a aparecer na alegoria o mais temido. O Icatirã está devorando a alma do pajé na sua visão canção. Muitos movimentos na alegoria gigante. Muitos. E o Icatirã, gigante das águas, lá busca a família, vestido do ataque letal. O grande xamã, o senhor do Arai. Olha nos olhos da fera. Ele começa a garganta voraz. A sua garganta voraz. Eu sou Tônio Barão, o grande pajé. Não temo a morte, o sangue que corre em minhas veias é Araueté. E o Icatirã me desafiar. Começa a devorar o pajé. Eu sou do amor, eu quero tua alma. Algo já tenho visto no festival. Devora o grande pajé! Eu sou o canipairô, o grande pajé. Condenou a morte, o sangue que corre em minha filha Ceará. Este monstro central canibal tem 30 metros de altura. Fabuloso. Lembrando sempre que todos os movimentos são manuais. Vou devorar!
Nesse momento, o pajé está sendo devorado. Ele está dentro do Icatirrã. E a gente vê a situação do pajé lá dentro. Todos os movimentos para você. Das águas do Igarapé e Bixuna. Do Igarapé e Bixuna. E a Sêneca na alegoria. Para os Araueté. Ser devorado e morrer. Quer dizer, se tornar jovem guerreiro no cosmo dos Araueté. Aqui está. Ritual. Intente número 4. Nós somos Araújo, passamos a visão do culto sobrenatural aos grandes magos, carne mais deuses. Valdir Santana surge. Ressurge em meio às águas do Igarapé e Bixuna. Ressurge jovem e forte, como na cosmologia. Em cima do que disse a Socorro sobre a lenda, ele morreu. E voltou, jovem, com mais vida. Mas como ele foi devorado pelo deus canibal, agora ele já está no cosmo, já é eterno, divino e jovem. O sonho de consumo de todo mundo, né, Rita? O ritual Araueté. E aí vem Canipairô. E tem de número 12, Pajé Valdi Santana. Eu sou o Canipairô, o grande pajé. Essa indumentária é uma criação do artista Emerson Brasil. Emerson Brasil, que também é artista de alegoria. Nós vamos ver em outras noites a alegoria do Emerson Brasil. Ele é considerado o mago da transformação. E não acabou pro pajé, não. Alegoria fantástica. Item 16, ritual item 4. Mais uma transformação para o pajé. Sou devorador. Santana, incorporado de Canipairô, pajé Araueté do Igarapé e Bixuna. Aí está, item 12, pajé.